Segunda-feira, 10 de fevereiro de 2025. Temos bastante chuva aqui em Salvador e em várias localidades aqui, pessoal, no interior baiano. Temos bastante chuva aqui em São Luís do Maranhão, Imperatriz, Belém no Pará, Amapá, Santarém, Novo Progresso, Tocantins, Palmas. Chuvas intensas aqui no Amazonas, Letícia, Tefé, Manaus, Roraima, Boa Vista, Acre, Rondônia, Porto Velho, Sinop, Mato Grosso, Cuiabá. Bastante chuva aqui no Mato Grosso do Sul, em Tubiara, Rio Preto, Londrina e em algumas localidades do estado de São Paulo.